Eu tirei o santo véu e pedi licença a ela para tirar o chapéu e escrever a chegada da prostituta no céu. Sabemos que a prostituta é também um ser humano que, por uma iludição, fraqueza ou desengano, o seu viver é volúvel, sempre abraça ao engano. Vive metida em orgia e cheia de vaidade. É raro uma que trabalha e usa honestidade, e por isso fica odiada perante a sociedade. Aconteceu que uma delas morreu um certo dia e deu a vida levada. O povo sempre dizia: ela foi para o inferno pelos atos que fazia. Eu fiz primeiro a gravura, e a gravura foi muito bem sucedida. Depois alguém disse: por que não faz a história? Aí eu escrevi o cordel, e esse já vai chegando à casa dos 100 mil exemplares vendidos. O primeiro contato que eu tive com esse cordel especificamente, a chegada da prostituta no Sérgio J. Bote, foi em 2000. Eu estava fazendo um curso de iniciação ao teatro para adolescentes, e eu queria ter um material para trabalhar na cena com esses adolescentes. Então, achei que aquele texto, devido à sua teatralidade e também o assunto que abordava, caberia para um espetáculo de teatro. E daí encontrei a linguagem do circo, acoplado à linguagem de cordel, tentando utilizar o ritmo que o cordel tem em sua métrica original enquanto poesia popular. Sempre uma maquiagem tá ligada à outra, sabe? Sempre tem um detalhe que o outro personagem tem, até para não perder a ideia do que é o plano da maquiagem, né? Sempre um personagem vai ter algum traço que o outro tem. Acaba de chegar o ensaio de uma senhora, de uma pessoa e de vários lugares deste mundo redondo. Eu acho que existe uma interação muito grande entre um personagem e outro já. Uma proximidade muito, muito massa entre todos os personagens. Então eu acho que já retirando um, o outro já entra com muita facilidade, com muita cumplicidade. Aliás, no céu eu entro também, pode dar o estopô. Porque na terra eu era desta mulher, o seu melhor ídolo. Por incrível que pareça, nesse tempo de teatro que eu tenho, eu acho que eu fiz várias prostitutas na minha vida, e prostitutas de vários níveis. E estou fazendo essa agora que é diferente, ela é divertida, ela incita os diabos, incita os santos, e de repente não fica com ninguém, porque é próprio da prostituta também não ficar com ninguém. Muito bonito, São Brás. O que o senhor me fez não se faz com mulher nenhuma. Nunca na minha vida levei cheixo. O espetáculo nós circulamos graças ao prêmio, né, do Emília Muniz, e o que propiciou a gente cumprir a temporada na periferia do Recife e sair do estado, né, indo para o estado do Paraná. Eu gostei muito do espetáculo, por trazer tanto a questão do divino quanto do sacro com humor. Eu adorei, muito boa a produção. As músicas também encaixaram muito bem na festa, foi muito legal. Nossa, muito legal. Ótimo, excelente ver a
Nordeste vindo pra cá, é difícil a gente ver isso. É super legal, já assisti várias peças, essa é sem dúvida a melhor. O cordel é uma coisa maravilhosa. Sabores, sim, são muito bons. Também gostei muito da utilização de meios circenses, figurino muito bacana também, tudo 10. Gostamos muito e esperamos que eles apareçam mais vezes aqui. Essa possibilidade de a gente ter se apresentado no outro estado, que amadureceu muito o espetáculo e o grupo, e também assim, da forma que a gente realizou eles, que a gente inaugurou alguns projetos que tinham como foco popularizar o teatro, nós conseguimos trabalhar com teatros dos bairros, né, com grupos de teatro de bairro, articulando a apresentação junto com o bairro, depois fazíamos, promovíamos debates e tal. Colombo, uma cidade próxima, a gente parou de trabalhar e veio aqui só para ver a peça. Bom, eu nunca tinha visto a apresentação do cordel e o grupo está de parabéns, demonstrou muita originalidade no tema. A gente se interessa muito por literatura de cordel, não tem muito acesso aqui no Sul, mas gostamos bastante. Teatral de vocês chegou assim para nós como o maior presente que a gente poderia ter ganho nesse momento, que é o início do nosso projeto em levar a cultura e a arte até os bairros. No primeiro bairro, na primeira comunidade a ser atendida, chegando a colocar no pátio da escola 650 pessoas. Cada personagem que me trazem, porque você trabalha com interseções da plateia, você trabalha interagindo com os colegas. A chegada da Mostra do Céu é uma experiência única para mim, faço Jesus, faço marido. A experiência nesse espetáculo é maravilhosa, porque é um espetáculo também feito para a rua, haja visto que pode ser feito no teatro. E essa experiência com a rua, ela possibilita ao ator expandir a sua comunicação, né, trabalhar a sua voz, a postura, e se envolver com o que a rua oferece naquele momento. Ora, são apenas duas músicas e eu garanto que você vai gostar. Todo mundo sabe que eu sou um grande velho falsa. Por ser um espetáculo que tem esse cunho, essa coisa circense, ele pode ser apresentado, e foi pensado assim, ser apresentado em ruas, em espaços alternativos, galpões, praças, mas também o teatro formal, desde que não perdesse as características da montagem, que é tipo empanada de circo, e que possibilitasse uma interatividade muito clara com o público. O espetáculo foi maravilhoso, muito bom, engraçado, lúdico, né? Diferente. Eu tava passando de comprar pão, aí perguntei se tinha um teatro, uma peça. E o rapaz, o senhor, me falou que eu poderia entrar. Ele disse, era para o público, e realmente me apaixonei pela peça. Foi muito divertido, gostei pra caramba. Essa parte lúdica é que envolve o público, né? Essa parte dele poder brincar com o público, essa parte dele poder chegar junto do público. Isso que é interessante no espetáculo. Fazendo 15 dias que eu tô assumindo esse teatro.
começar com um espetáculo desse é de grande importância aqui para a nossa plateia. Apesar de ter uma companhia aqui na cidade, temos que formar tanto nova plateia como novos alunos atores do teatro. E esse espetáculo contribui para isso? Muito, muito, muito mesmo. Nós fizemos a direção musical e as melodias das músicas e os arranjos. As nossas músicas para esse espetáculo foram caracterizadas pelos ritmos nordestinos, Jorge, Baião, e focar mais em São João, já que no espetáculo falava de Santos. Eu sou músico, né? Tenho feito a trilha sonora da peça. Para mim, está sendo uma experiência muito interessante. Eu estou começando com teatro agora, é o segundo trabalho, e tem me acrescentado muito enquanto profissional. Eu faço a gameleira, faço a prostituta secretária e faço também o humorista. Permeia todo o espetáculo, cantando e dançando. Santo, talvez o mais poderoso dos santos, porque ele tem a chave do céu, ele é que abre a porta do céu para que as pessoas entrem. Tem que passar por ele, pela prova dele. Ô, meu rapaz! Oi? Aqui é diferente. Eu sou o chaveiro do céu e aqui nesse batente só entra quem eu quiser. Esse espetáculo vai fortalecer tanto a companhia de teatro que assistiu, que se movimentou, que fez a divulgação, e também vai estar mostrando para a comunidade que é um dos objetivos da companhia, estar trazendo grupos de fora e tudo para aqui, para a comunidade, para a gente estar sensibilizando as pessoas cada vez mais para o teatro. Muito importante isso para a cultura pernambucana e também para os nossos bairros, né, de baixa renda, que tem a oportunidade de ver um espetáculo como esse. Eu adorei, ótimo. Eu não sou muito de teatro não, mas hoje eu aprovo. E onde tiver peça assim de cordel, pode me chamar que eu vou. Eu sou bombril, na área artística eu sou bombril, sou meio de utilidade, eu monto, eu sou contra a regra de tudo um pouco. Faço o Diabo Chefe e faço o São Brás. Eu não gosto de trair os meus amigos, São Pedro é o santo, tem a chave do céu. O Diabo permanece mais em cena, né, assim, ele fica do início até quase um final do espetáculo. Talvez, se for nessa intensidade, sim, o Diabo acaba sendo mais intenso. O espetáculo nos diz, nos mostra o dia a dia daquele outro lado que a gente não vê no nosso cotidiano, né? Que é as prostitutas, por trás dos arredores da cidade, vamos dizer, né? Santa Maria, Mãe de Deus, rogamos nós pecadores agora e na hora da nossa morte. Amém! Apesar de ser adulto, é um espetáculo adulto, mas acaba que cria uma empatia com as crianças. As crianças assistem, curtem, e aí acaba que a gente interage não, com a família inteira, não só com as crianças, como com os pais também, e todo mundo aplaude, todo mundo acaba que canta com a gente também, e é maravilhoso, é ótimo. Estamos chegando lá das bandas do mundão, com as malas na mão e rompendo norte e sul.
Buenos Aires, Maceió e João Pessoa. Nunca vi coisa tão boa, flor de mandacaru. Oh, venham todos, oh, venham todos apreciar. Oh, venham todos, oh, venham que vai começar. La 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 la. Estamos chegando pra falar de vida e morte. Esta é a nossa sorte, nossa lida e profissão. Somos Bambemi, meus senhores e senhoras. A praça é o nosso palco, esta é a nossa função. Ó, venham todos, ó, venham todos apreciar. Venham todos, ó, venham que vai começar. La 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 la. Ó, venham todos apreciar. Ó, venham todos.